Você sabe quem foi o músico negro que inspirou o nome da banda, The Rolling Stones? Muito antes de Mick Jagger subir aos palcos com Satisfaction ou Sympathy for the Devil, um homem negro do Mississippi já havia transformado a história da música com sua voz rouca e sua guitarra elétrica. Estamos falando de Muddy Waters, lenda do blues e responsável por inspirar diretamente o nome da banda britânica mais emblemática do rock. Fundada em 1962, a banda britânica surgiu em meio à efervescência do rock inglês, mas seus integrantes estavam obcecados não pelo pop que dominava as paradas, e sim pelo som visceral do blues americano. Keith Richards e Mick Jagger se conheceram justamente por compartilharem discos de Chuck Berry, Howlin' Wolf, outro ícone do blues de Chicago, e, claro, Muddy Waters. Para eles, esses músicos não eram apenas referências, eram mestres. Nascido como McKinley Morganfield, provavelmente em 1913, embora oficialmente registrado em 1915, sua data exata é incerta. Essa incerteza não é casual. Como muitas pessoas negras do sul dos Estados Unidos naquela época, Muddy Waters foi vítima do apagamento histórico e da negligência institucional provocados pelas leis de segregação racial, conhecidas como leis Jim Crow. E essas leis não apenas impunham a separação entre brancos e negros em espaços públicos e privados, mas também negavam à população negra o direito básico à cidadania plena, como o registro civil adequado, a educação formal e o acesso à saúde. Nascido no estado do Mississippi, um dos mais violentamente racistas do país, Waters cresceu em meio a linchamentos, pobreza extrema. Ainda criança, recebeu o apelido de Muddy Waters por viver brincando nas águas turvas e lamacentas do rio, um apelido que, ironicamente, traduzia também as condições de vida da população negra naquele território. Após a morte da mãe, Bertha Jones, quando ele tinha apenas 3 anos, foi criado pela avó materna, Delia Jones, em Clarksdale, no coração do delta do Mississippi, região que se tornaria sinônimo de blues. Foi nesse contexto de opressão racial e resistência cotidiana que Waters desenvolveu seu talento musical. Aos 5 anos, já tocava harmônica, instrumento que aprendeu sozinho nas poucas horas de descanso. Aos 17 anos, ganhou um violão, que ele mesmo aprendeu a tocar, imitando os mestres do blues rural, como Charlie Patton e Sam House, através dos discos que conseguiu ouvir e das apresentações que via nos arredores. Como a maioria dos homens negros de sua geração, Muddy Waters foi meeiro, trabalhava em troca de uma fração ínfima de colheita, sob condições análogas à escravidão. Mas mesmo depois de dias exaustivos sob o sol colhendo algodão, ele encontrava forças para animar festas locais e encontros comunitários com a sua música. Era mais do que entretenimento, era alívio, era voz, era sobrevivência. Sua música ecoava as dores e esperanças de um povo sistematicamente excluído e transformava o cotidiano opressivo em expressão artística potente. E foi durante uma dessas apresentações que foi descoberto, em 1941, por Alan Lomax e John Work, pesquisadores ligados à Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos, que percorriam o sul do país, registrando músicas tradicionais afro-americanas para um projeto de preservação cultural. Ao ouvir Waters tocar em sua cabana na plantação Stovall, Lomax reconheceu ali um talento singular. As gravações feitas naquela ocasião, incluindo Can't Be Satisfied e Feel Like Going Home, captaram não apenas sua voz rouca e carregada de emoção, mas também a força ancestral do blues do Delta. E essas gravações foram um marco, levaram a voz de Muddy Waters das plantações do Mississippi aos ouvidos do norte industrializado. Inspirado por essa recepção, em 1943 ele decidiu migrar para Chicago, como tantos outros durante a Grande Migração, movimento que levou milhões de negros do sul rural
para as cidades do norte em busca de trabalho, dignidade e melhores condições de vida, ainda que muitas vezes o que encontrassem fosse apenas uma nova forma de racismo. Em Chicago, ele foi introduzido à guitarra elétrica por seu tio, e essa mudança de instrumento foi revolucionária. Com ela, Waters amplificou não apenas o som, mas também a força do blues, adaptando-o ao ambiente urbano e industrial. Sua música tornou-se mais intensa, com batidas marcantes, riffs cortantes e letras que falavam diretamente à nova classe trabalhadora negra das cidades. Foi essa sonoridade elétrica e urbana que chamou a atenção da Chess Records, gravadora que viria a se tornar uma das mais importantes na história da música negra americana. A partir de 1950, com o apoio do produtor Willie Dixon, Waters lançou clássicos como I'm Your Hoochie Coochie Man, Manish Boy e Got My Mojo Working, músicas que misturavam sensualidade, orgulho racial e resistência em tempos de segregação e violência policial. Mas foi com Rolling Stone, em 1950, que Muddy Waters cravou seu nome na história. A canção simbolizava a figura do homem negro errante, forjado pela dureza da vida e pela recusa em se submeter. Uma imagem que dialogava com a rebeldia que mais tarde marcaria o próprio rock and roll. E anos mais tarde, o título da música batizou uma das maiores bandas de rock do mundo, os Rolling Stones. O nome da banda foi escolhido quase por acaso. Em 1962, Brian Jones, um dos fundadores dos Rolling Stones, estava ao telefone com a revista Jazz News para divulgar o grupo que havia sido formado há pouco tempo. Quando o jornalista perguntou qual era o nome da banda, Jones ficou sem saber o que responder, até que olhou para o chão e viu um disco de Muddy Waters e a faixa Rolling Stone. Em um gesto impulsivo, mas cheio de reverência, o nome foi declarado ali mesmo, The Rolling Stones. E o que poderia parecer apenas um acaso, revelou, na verdade, a profunda admiração que os Stones e boa parte da geração britânica do rock tinham pelos músicos negros norte-americanos do blues. Mick Jagger, Keith Richards, Eric Clapton, Jimmy Page e tantos outros cresceram ouvindo sons intensos que vinham dos sulistas como Howlin' Wolf, B.B. King e, claro, Muddy Waters. Mas há uma ironia dolorosa nesse reconhecimento internacional. Enquanto os músicos do blues eram idolatrados na Europa e influenciavam profundamente o rock britânico, nos Estados Unidos eles continuavam marginalizados, enfrentando o racismo, a exclusão da grande mídia e barreiras para o sucesso comercial. Durante a década de 60, enquanto os Rolling Stones ganhavam os palcos do mundo, os Estados Unidos viviam o auge do movimento pelos direitos civis, com marchas, prisões e assassinatos de líderes como Martin Luther King Jr., que denunciavam exatamente essa estrutura de exclusão racial. Foi só no contexto de lutas sociais intensas, com boicotes, protestos e mudanças legais, que artistas negros começaram a conquistar maior visibilidade. Ainda assim, o espaço no mercado musical era limitado, e muitos dos que abriram caminho, como Muddy Waters, o fizeram enfrentando enorme resistência. A admiração dos Rolling Stones por Waters não ficou apenas no nome. Em 1981, eles realizaram um sonho antigo e tocaram ao lado dele em Chicago, no lendário clube Checkboard Lounge. O encontro, registrado em vídeo, é um símbolo do ciclo que se fecha com o mestre do blues rural reencontrando seus discípulos do rock globalizado. E após uma trajetória marcada por resistência e talento inegável, Muddy Waters conseguiu aquilo que muitos de seus contemporâneos do blues jamais viveram: reconhecimento artístico e retorno financeiro. Enquanto nomes como Robert Johnson, Skip James e Son House foram celebrados tardiamente, muitos após sua morte, Waters rompeu ainda em vida com a lógica perversa da indústria musical, que historicamente explorou artistas negros, apagando seus nomes depois
de sugar sua genialidade. E embora nunca tenha se tornado milionário, viveu com dignidade, respeito e prestígio, algo raro para músicos negros de sua geração. Ele mesmo, com ironia afiada, resumiu essa realidade em uma entrevista. Não, eu não sou milionário, mas tive muitos empresários que se tornaram. Muddy Waters morreu em 30 de abril de 1983, aos 70 anos, vítima de um ataque cardíaco em uma casa confortável em Westman, Illinois, bem longe das cabanas de madeira do Mississippi, onde começou sua história, mas ainda com o blues pulsando em tudo que deixou. Com sua voz poderosa e sua guitarra eletrificada, Muddy Waters não apenas transformou o blues, ele traduziu a dor, a luta e a dignidade de um povo. Foi o elo entre a melancolia dos campos de algodão e a rebeldia das guitarras distorcidas que incendiaram estádios. Ele não apenas abriu portas, ele construiu a estrada. Inspirou bandas como os Rolling Stones e Led Zeppelin, artistas como Eric Clapton e Jimi Hendrix, e foi a faísca que acendeu toda a revolução musical que viria a seguir. Ele foi a ponte viva entre o sul segregado e os palcos mundiais, entre a ancestralidade ferida e a sonoridade que libertou gerações. Muddy Waters não tocava apenas blues, ele era o blues, e o mundo nunca mais soou o mesmo depois dele.